Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço de despertar, transformação e reconexão com o divino que habita em você. Hoje vamos falar sobre algo poderoso e libertador. Você está criando a realidade que reclama. Sim, aquilo que você mais critica, teme ou reclama é justamente o que você continua alimentando. Mas a boa notícia é, você pode mudar isso. E hoje vou te mostrar como mudar o seu foco para criar uma nova realidade. Tudo o que existe na sua vida hoje, bom ou ruim, é reflexo do que você vibra, pensa e sente. A sua mente é como um projetor de cinema, ela projeta no mundo externo tudo o que está gravado no seu interior. Quando você reclama, você coloca atenção e energia naquilo que não quer. E a lei do universo é clara. Tudo o que você dá atenção cresce. Neville Goddard dizia: você não atrai o que quer. Você atrai o que é. Ou seja, o que você está sendo agora, o estado que você está sentindo neste momento, é o que está criando o seu amanhã. A grande virada começa quando você escolhe conscientemente mudar seu foco. E aqui entra o poder do Ho'oponopono e da imaginação criativa. Passo 1. Torne-se consciente. Observe seus pensamentos e emoções. Perceba quando começa a reclamar, julgar ou se sentir vítima. Esse é o sinal de que você está criando mais da mesma situação. Passo 2. Limpe com o Ho'oponopono. Em vez de reforçar o problema, repita: eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Isso limpa memórias, dissolve padrões antigos e abre espaço para algo novo. Passo 3. Escolha um novo estado. Agora use a imaginação para criar o que você quer viver. Sinta-se já vivendo a solução. Agradeça como se já tivesse recebido. Quando você faz isso, você muda sua vibração e o universo responde. Vamos fazer juntos agora. Respire fundo. Pense em algo que você tem reclamado ultimamente. Pode ser dinheiro, trabalho, relacionamento, saúde. Agora repita mentalmente. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Mudança de foco, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Agora veja a cena como você gostaria que fosse. Sinta a alegria, o alívio, a gratidão. Diga com fé: eu escolho uma nova realidade. Eu sou o criador da minha vida. Eu sou abençoado. Obrigada. Você tem o poder de mudar tudo. Não existe destino fixo, existe escolha consciente. Quando você muda o seu foco, você muda a sua vida. Porque o divino vive em você. E a fé é a ponte que transforma o invisível em visível. Se essa mensagem tocou o seu coração, curta este vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Vamos juntos co-criar uma vida de paz, abundância e milagres. Aloha!